Olá pessoal, estamos aqui agora para mais um vídeo, mais uma dica. Vamos deixar aí no nosso canal para vocês. Nós vamos estar fazendo aqui hoje um bolo de mandioca, que é chamado aqui em Minas Gerais. Então, vamos estar fazendo esse bolo aqui, mostrando para vocês. Nós temos aqui 1,2 kg de mandioca já descascada, tá? Nós temos um coco e meio já descascado também, tá? 200 ml de leite de coco, 3 ovos, margarina, nós vamos estar usando 2 colheres. Então, vamos estar usando também duas xícaras dessa de açúcar. Vou estar pegando ali. Mas então, nós temos aqui as 2 xícaras de açúcar. Só que o açúcar é opcional, tá, gente? Cada um gosta de bolo de uma quantidade de açúcar. E vai do gosto de cada um. Por isso que eu estou dizendo que é opcional. Então, nós vamos ralar a mandioca. Já ralamos a mandioca, está aqui ralado. Só que a mandioca, o que que acontece? Ela tem muita água, ó. Então não tem que. Lá no tempo da minha mãe, que ela fazia esse bolo pra gente, ela passava ele na peneira, tinha uma peneirinha, ela espremia ele na peneira. Só que nós daqui não temos essa peneira. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos usar um pano desses de prato limpinho. Aí a gente pode estar tirando essa água, porque essa água ela tem que sair, tá? Bom, aqui nós temos um pano limpinho aqui, tirei aqui da gaveta. Então vamos. Ah, foi isso aqui. Ó, espremeu. Tem muita água mesmo na mandioca aí. Olha como tem água. Tá retirando toda essa água. Retirou. Vai ficar somente essa massa, ó. Somente essa massa. Essa massa nós vamos recolhendo ela para lá. Igualmente com aquela lá, a gente vai fazer com as outras. Quando a gente era criança, a mãe fazia pra gente esse tipo de bolo e a gente adorava. Então eu resolvi hoje estar fazendo ele também aqui em casa. Então, gente, ó, aqui está a massa da mandioca. Então, o coco que eu tenho aqui, nós vamos estar ralando também, mais grosseiro, tá? Uma parte dele. Olha, essa parte maior do ralo, nós vamos estar ralando esse pedaço de coco também. Ó, esse coco que já está ralado aqui, o que que nós vamos fazer? Nós já podemos adicionar a essa massa, tá? Vamos colocar ele aqui na massa. Agora, o que é que nós vamos fazer com essa outra parte do coco? Vamos bater ela no liquidificador junto com o leite de coco. Vamos adicionar o leite de coco
Na realidade, os outros ingredientes, né? Nós vamos estar adicionando aqui. Três ovos, já coloquei aqui o leite de coco, tá? Coloquei o leite de coco, aquela última parte do coco também que a gente deixou sem ralar, e três ovos. Agora vamos adicionar duas colheres de margarina. O açúcar vamos colocar só a metade e deixar a outra metade para colocar na massa, tá? Vou colocar aqui o meu forno aqui em 180 graus já de uma vez. Agora eu vou adicionar esse restante do açúcar aqui. E vamos colocar. Nós batemos no liquidificador junto aqui também. A gente vai dissolver aqui. Pessoal, pensa num bolo que fica gostoso. Tinha muito tempo que a gente não fazia. Na realidade, quem fazia esse bolo era minha mãe. E hoje ela está bem debilitada, já está com 96 anos, vai fazer 97 anos. Não tem nem recordação desse bolo mais, né? Então, é uma das coisas que a gente guardou de família aqui, o bolo de mandioca. Então, com um pedaço de guardanapo, nós vamos estar untando a forma. Untamos a forma, vamos agora colocar a nossa massa. Esse bolo, a tendência dele é ficar meio molhadinho por dentro, tá? Aí a pergunta: quanto tempo esse bolo vai ter que ficar no forno? Não tem um tempo determinado, a gente não tem. Eu, pelo menos, não tenho esse tempo determinado. Fica aí em torno de 30 minutos, 40 minutos. Mas nós vamos olhar quando ele estiver coradinho por cima, é a hora que a gente vai tirar ele do forno, ok? Então, pessoal, já tem 55 minutos que o nosso bolo está aqui no forno. Vamos desligar. Né? Vamos retirar nosso bolo do forno, esperamos ele dourar. Agora vamos deixar ele dar uma esfriada aí para a gente poder estar cortando. Então, pessoal, o nosso bolo já deu uma esfriada, então vamos cortar um pedaço. Olha como ele ficou fofinho. Vou virar aqui. O bolo como ficou macio. Olha que delícia. Olha que delícia. Muito macio. Olha. Molhadinho que nem eu disse por dentro. É o bolinho da mamãe mesmo. É uma delícia esse bolo. Bolo de mandioca. Aqui de Minas. Então tá, mais um vídeo para vocês, mais uma dica que nós deixamos no nosso canal. Fique com Deus e até a próxima,
se assim o nosso Deus nos permitir. Agora saborear.